Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou vir com vocês pra brincar um pouco com a minha slime que eu fiz ontem. Mas, ontem eu não gravei vídeo fazendo minha slime porque não tava virando slime. Daí eu pensei, vou esperar minha mãe pra mexer. Porque o meu ativador era muito líquido. E eu não conseguia, misturar tanto, porque eu não tenho paciência pra misturar o slime. Então, eu vou brincar com vocês na minha slime de hoje, que é essa slime aqui, ó. Mentira, gente. Nunca que vai ser essa slime pequenininha, né? Vai ser essa aqui, ó. Ela é amarela. Olha. Ai. Olha como que ela é, que linda. Tirar essas coisas da frente. E, gente, eu tinha uma paciência pra ficar misturando isso tudo aqui, né? Então, e ela é muito linda. Eu decorei ela ontem. Eu até queria colocar corante, só que daí não dá pra colocar corante porque o ativador era amarelo e o ativador dava cor. Na slime. E eu até ia colocar os corantes rotinhos, só que eu só tinha rosa e amarelo. E nem precisava de amarelo, né? Porque... E talvez, gente, se misturar rosa com amarelo dá certo, né? Porque daí fica laranja. O laranja é bem bonito. Eu já tentei fazer em casa, só que não deu certo, porque ela só grudava e era que nem uma mistura. Olha, e tem um monte de bolinhas pra vocês verem. Um monte de bolinhas. Então, eu vou tirar uma pra vocês verem aqui. Vai, minha filha, tira, sabe? Não sai tanto. Minha cachorra passando aqui por baixo. Aqui, ó. Não é slime, tá, gente? É bolinha de isopor. Então ignore. Porque veio junto com o kit, tá bom? Gente, eu não fiz com a slime. Eu queria slime, só que minha mãe não achou onde que ela comprou. E se vocês sabem onde que tem aqui em Bom Princípio, comenta aí pra eu saber. Porque, gente, eu queria ter o kit da slime, mas eu não tenho. Eu queria ter muito, mas eu não tenho. Aqui, olha. Eu vou fazer uma bolha aqui e vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha minha bolha. Ah, não! Ui, minha mão tá grudando, gente. Isso é que nem uma moeba e é nojento, que nojo. Olha isso. Que nem uma, ó, eu tirei um pedacinho aqui. Ui, que nojo. Eu tirei do... Que nojo. Que barulhinho totô. Ó. Não dá nem um clique. Mais uma bolha. Uma bolha bem pequenininha. Nossa, vai aqui.
Gente, talvez eu vou chegar em casa e eu vou decorar com vocês a minha slime, porque eu não quero ela desse jeitinho, né? Eu vou decorar ela com corante rosa. E, gente, esse vídeo vai ser bem curtinho, porque eu não tenho muita coisa pra falar pra vocês da minha slime, né? Então, eu vou fazer mais 3 bolhas e vou parar o vídeo, tá bom? Então, vou fazer 3 bolhas. Uma. Eu não sou tão boa nisso. 2. E 3. Então, gente, como eu disse, vai ser mais 3 bolhas, deu. Então, gente, se vocês gostaram, deixa o like, se inscrevam no canal pra ficar sabendo que você é novo aqui no canal. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau!